acharam a caverna. Agora achem o Batman. Amansem ele e o tragam para cá. O último na zona de assassinato do morcego. Um ovo podre. Atira! Atira! Se você tá vendo isso, Robin, quer dizer que foi comprometido. Queria ter me despedido, Tim. Depois de tudo que houve, sinto orgulho em chamar você, Asa Noturna e a Oráculo de meus amigos. Acho que eu não aguento ver o Batman chorar. A ativação deste holograma significa que eu e talvez toda a Liga da Justiça fomos corrompidos. E agora é a parte que ele fala o plano. Protocolos de Babel ativos. Eu desenvolvi em segredo contramedidas para nulificar o restante da Liga. Comecei por uma lanterna amarela recuperada de nossa batalha contra a Tropa Sinestro. O Lanterna Verde me disse que o anel dele era energizado pela vontade do usuário. Curiosamente, descobri. Dessa a gente já sabe, né? Aprimorando o poder da bateria. Mas isso foi só o começo. Eu... Conta pra gente como te derrubar, morcego. Nunca na minha vida ouvi o Brucinho falar tanto assim. Gráficos de ótima qualidade. Oh, oh, sossega! Essa é a parte de matar o Flash. Ah, era mais da hora pessoalmente. O que tá procurando, Arlequina? Não há dispositivo anti-Batman. Ai, droga! Bom, não custava tentar. O Robin esteve aqui. E acho que ele não venceu. Ah, o morcego matou o Robin. Isso que dá a negociar com o patrão. Junte-se ao Asa Noturna, ao Oráculo, e se o encontrar ao Jason. Você precisará colocar todos os anos de treinamento em prática. Uh-oh. Disciplina. Lealdade à equipe. É um momento tocante, sua besta! Ninguém pode fazer isso sozinho. A equipe que lidera. A família que escolhe. Juntos serão formidáveis. Isso é algo que você me ensinou, filho. Fique calmo, tubarão. Peixão? E olha lá, tá chorando? É que eu tenho um relacionamento complexo com o meu pai. Entra no clube, cara. Tamo na mesa. Nem conheci o meu. Bom, Superman. Ele é nosso amigo. Mas também é o ser mais perigoso que a Terra já viu. Se quer ter o mínimo de chance de derrotá-lo...